Agora fala igual pra mim. Não. Não bota na calça não. Tá grudando ainda, Pedrinho? Sim. Na mão? Mistura mais. Calma aí. Primeiro slime do Pedrinho, gente. Por causa do soro. Primeiro slime. Ai, eu adoro slime. É tão bom. Ai, você vai grudar. A filha também vai? Tinha que ter água boricada. Pra não grudar na mão. Água boricada é o quê, gente? É tipo água oxigenada, mas é boricada. É uma aguinha. Ah, não, eu tenho água oxigenada. Água oxigenada tem lá na casa. Mas tem um pouquinho, daí misturei. Branquinho assim, né? É. Canetinha. Foi, né, Pedrinho? Uhul! Primeiro slime do Pedrinho!